E aí galera, beleza? Hoje eu tô com essa caixinha aqui que veio de um amigo meu. A gente tá com um probleminha com ela, né? Ela não tá tocando o pendrive. Eu vou colocar aqui pra vocês verem como é que ele tá. Ele tá como se tivesse bambo aqui. Ó, tá solto. Como que soltou alguma solda dentro. Ó. Ele falou que fazendo um jeitinho com ela aqui, talvez ela até pegue, mas ó. Ela não tá pegando, se tirar o pendrive ela vai direto pra rádio. Mas aí faz muita zoada. Então vamos desligar ela aqui. Problema simples, vamos lá. Tá aqui. Geralmente elas têm parafuso aqui. Essas caixinhas têm parafuso aqui, aqui, aqui e aqui. Vamos abrir ela então. Pronto, galerinha, a caixinha aberta. Agora é só tirar essa parte aqui. Aí a gente já vai ter acesso aqui àquela parte da plaquinha, né? Que é onde vai estar o nosso defeito. A gente aqui vê os 3 plugs. Tem esse do meio que é bateria. Esse daqui é som, mas tirar primeiro esse aqui do meio. Agora a gente vai retirar a plaquinha e fazer o procedimento de soldagem do componente que soltou, que é isso aqui, certo? E aqui é simples, galera. Aí a gente tira aqui a plaquinha e sem enrolação a gente já vai para a soldagem do componente que tá ruim. E vamos ver se ele vai voltar a funcionar ou não. Acompanha aí, galera, um videozinho simples. Eu vou tentar fazer ele de uma maneira que não demore muito, pra gente desenrolar essa paradinha aqui. Olha só, ele aqui, dá pra ver que ele tá solto aqui, ó. Tá bem bambo. Então a gente vai efetuar essa solda agora. E acompanha aí, galera. A gente vai botar essa caixinha para voltar a funcionar. Deixa eu deixar ela aqui assim. E vamos direto para a soldagem então. Beleza? Prontinho, galerinha. Tá aí, ó, soldado. Aqui eu fiz uma solda. Aqui eu fiz outra, bem grotesca, tá vendo como ficou feia? Mas funciona. Aí foi reforçado todos esses outros 4 aqui do meio também, ó, como eles ficaram aqui, ó. Com mais estanho do que o normal. Chegou a derreter aqui a parte de plástico. Mas vai funcionar. Vamos para a montagem da caixinha. Pronto, galera, a caixinha pronta. Vamos colocar aqui o pendrive nela. Vamos ver se vai funcionar ou não. Pendrive plugado, você vê que ele tá durinho agora. Ele não tá mais bambo igual tava antes, certo? Pronto, que é o que a gente queria. Vamos fazer a parte de ligar ela agora. Pronto, vamos colocar aqui o pendrive. E vamos ver se vai funcionar ou não. Vamos lá, expectativa na mão. Vamos lá. Coração envelheceu, depois que entrou na minha vida, o coração do vaqueiro
Prontinho, galera. Caixinha pronta. Quem gostou deixa o like, compartilha e se inscreve no canal. Valeu então, até a próxima. Não consigo te esquecer. Eu já conheço seus trejeitos, seus mas... Só se identifica com essa música aqui que já amou rapariga. E eu conheço sempre. Pra debochar legal. Olha a pedra.